Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu me chamo Lana Mendes e vou trazer para vocês mais uma dica de pintura. E aqui trazendo o último vídeo do nosso projetinho de galinha, o passo a passo. E eu vou mostrar para vocês agora como fazer a sombra e a luz desse projeto. E também quero fazer o olhinho da galinha. Vamos lá para o passo a passo? Vamos iluminar todo o corpinho preto. Eu já adiantei um pouquinho aqui, mas vou fazer a demonstração para vocês. Aqui, olha, na asinha, para dar volume. E a cor que eu estou usando para iluminar é o azul petróleo. Aqui, ó, nessa partezinha que está por cima. Aqui no meio. Aqui, ó. Vamos deixar essa galinha bem gordinha, bem fofinha. Aqui, pessoal, na asa. Afastar um pouco o vídeo para que dê para vocês verem. E por último, pessoal, depois que eu coloquei, iluminei aqui, ó, os locais aqui com o azul petróleo, eu peguei um pouquinho do azul turquesa e misturei ao azul petróleo, só um pouquinho, e trouxe aqui, ó, mais uma luz para que ilumine mais, para que veja mais. Desculpa, pessoal, às vezes eu esqueço de afastar para que dê para vocês verem. Mas olha, todo o corpinho da galinha já está iluminado, a parte preta. Agora nós iremos iluminar o rostinho da galinha. Vamos usar a cor chocolate para trazer a sombra a todo o rostinho da galinha. Eu já comecei aqui, pessoal, iniciei aqui dando sombreamento aqui, ó, em volta aqui uma parte, para que o nosso vídeo não fique longo, porque é apenas um processo repetitivo. Vamos focar aqui na nossa, no rostinho da galinha. Com um pouquinho do marfim você vem esfumando. Como já está seco, muita gente gosta de usar diluente. Eu não gosto de usar diluente. Eu gosto de vir com um pouquinho da tinta que é a base, que dá o mesmo efeito. Aqui eu com um pouquinho de marrom e aliás, sombreio aqui por baixo. Eu gosto de dar um contorno com a sombra. E aqui, ó, vem espalhando, esfumando bem direitinho com o marfim. Ao passo que eu já vou sombreando, pessoal, também já vou iluminando. Eu vou usar o branco para iluminar. Os pontos de iluminação que é sobre o olhinho, sobre aqui a bochechinha, próximo onde você colocou a sombra, você coloca a luz, ó. Aqui entre os olhos, uma pequena luz. Pessoal, no ladinho do olhinho, o olhinho está por cima, então em volta do olhinho vai ter uma sombra.
da tinta base, que é o marfim. Vem esfumando essa tinta para não ficar marcada. Aqui, olha, em volta do bico. A posição não é muito boa, pessoal. Mas eu vou aqui dar um jeitinho. Em cima dos olhos, uma luz. Aqui da mesma forma, no outro lado do olhinho. E esse é todo o processo de sombra, pessoal. Nesse rostinho vai ter sombra. Aqui, olha. Aqui eu dou mais como um contorno. Contornozinho todo em volta do rosto da galinha. Aqui da mesma forma. É, em volta do bico. Todo em volta do bico, porque o bico está por cima. Então, aqui embaixo tem uma sombra. E esse vai ser um processo todo no rosto. É um processo repetitivo. Eu vou dar uma pausa para mim concluir aqui esse processo. E eu volto com vocês com o bico. Dando continuidade, pessoal, eu fiz a sombra por todo o rostinho. E iluminei um pouco. Agora eu vou dar um pouco de mais uma iluminada para que vocês vejam os locais. Aqui, ó, na bochechinha. E quando essa pintura estiver seca, pessoal, vai ser novamente iluminada com a luz seca e o branco. Aqui, pessoal, iluminei, ó, essas partezinhas aqui, ó. Fiz logo uma sombra, né, pra ficar esses espaçozinhos e por cima a luz. E agora nós vamos sombrear o bico. Vamos sombrear o bico, pessoal. Eu venho aqui com um pouquinho da cor de base. Como eu falei pra vocês, eu não gosto de usar diluente, porque eu acho que o diluente ele deixa a pintura muito transparente. E vem aqui com o laranja pra sombrear. Eu gosto de usar aqui em volta do bico. Com a tinta de base bem esfumaçando. Um pouquinho de branco você pode iluminar mais aqui, ó, nesse pontozinho. Um pouquinho do vermelho vivo, pessoal, nós vamos dar uma pequena sombra somente aqui embaixo do bico. Aqui,
ao centro do bico. Com o nosso rostinho pronto, também o bico da galinha, pessoal. Vou esperar toda essa pintura secar, porque depois vai ter outra luz seca em toda a pintura. Mas agora nós iremos fazer a crista da galinha com o vermelho vivo e o vinho. Nós iremos dar luz e também a sombra da galinha. Só de um ladinho do pincel, pessoal. Eu vou virar um pouquinho aqui. Nós iremos aqui fazer a divisão da crista. De toda a crista, demarcando as formas. Aqui, ó, a crista está por baixo, então aqui vai ter uma sombra. Com o vermelho vivo, você vem aqui esfumaçando, unindo essa tinta para não ficar marcado. A posição da mão o hábito de estar virando a tábua, e tem momento que não dá certo virar, porque aí não dá para vocês verem. Esse vermelho vivo é muito bom para iluminar, pessoal. É um vermelho vivo bem bonito. Isso, pessoal, agora vamos para o último ponto, que é o olhinho. Vamos para o olhinho, pessoal, e para esse olhinho vou usar as cores caqui, sépia, preto e branco. Lembrando, pessoal, que eu vou deixar o guia de cores em cada vídeo que eu estou postando. Eu estou deixando o guia de cores. Vamos começar aqui pelo branco. Vamos fazer os dois olhinhos ao mesmo tempo. Fazer a cor desse olhinho bem diferente, pessoal. A cor caqui, mas fica muito bonito. E vamos dar a sombra desse olhinho com sépia. Quero que vocês vejam bem direitinho o olho, que é onde as meninas. As meninas e os meninos, né? Porque há muitos meninos na pintura. Tem mais dificuldade, né? Para quem tá iniciando. Eu mesma tive muita dificuldade no início. Eu até comprava muito aquelas régua de olhinho para conseguir fazer. Mas a prática nos leva a aprender. Um pouquinho de branco, pessoal, vocês iluminam aqui. Pintura também é um processo. Você vai olhando o que vai estar bom, o que precisa ser colocado novamente quando vai secando, né? Não é um processo que você faz de uma vez. Sempre quando a pintura seca, eu vou refaço a luz, a sombra. É onde está a beleza da pintura. Tudo que é feito com carinho,
temos um bom resultado. E por último aqui a partezinha preta. Não posso demorar, pessoal, porque o vídeo não fica longo e as pessoas realmente não gostam de assistir vídeos longos. É só o passo a passo. Vocês façam aí em casa, tente, volte o vídeo várias vezes que vocês precisarem. Eu faço isso muitas vezes quando eu quero aprender uma pintura, eu volto o vídeo várias vezes. E com certeza vocês irão conseguir, porque pintura não é um dom, não é um talento específico de uma pessoa. Pintura é um processo que você aprende. E a cada dia você melhora com a prática. Com o pituá, pessoal, e a tinta preta diluída em soro fisiológico ou água mesmo, se você não tiver. Ou aquarela cítrica. Você vem aqui, olha, fazendo os cílios. Pode também fazer as sobrancelhas, um pinguinho, ó. Você faz uma cobrinha, do outro lado do mesmo jeito. A posição, pessoal, não é muito boa, vou ter que dar uma arrumadinha depois. Por último aqui, pessoal, só vou contornar o olhinho. Já fiz de um lado, só vou fazer aqui para demonstrar para vocês. E é isso, pessoal, por hoje é só. Espero que vocês tenham gostado. Peço a vocês carinhosamente que se inscrevam no meu canal, deixem um like para que eu possa trazer mais conteúdo como esse para vocês. Até o próximo vídeo. E esse é o resultado final, pessoal. Nosso projeto está todo pronto. Por último, eu fiz uma luz seca em todo o trabalho e bati um estêncil de abelhinha em volta da galinha. E quero aqui desafiar vocês a fazer esse trabalhinho e me marcarem aí nas redes sociais. Quero ver, pessoal.